gente, eu já tô aqui no aeroporto e tá tudinho aqui. A gente vai pra Manaus. Quê? Ah, eu vou mostrar aqui pra vocês como é que tá. É porque o nosso voo atrasou e a gente perdeu o voo. Aí a gente teve que ir de madrugada. Olha isso daqui. Eu acho que a gente vai em um avião, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Ali a escada, né? Pra gente ir no avião. E com vocês, quando a gente for entrar no avião.